Antes de iniciarmos, já se inscreva no canal, deixe seu like, comente e compartilhe nossos vídeos. Assim você ajuda o canal a continuar crescendo e chegando a cada dia mais longe. Tenham bons sustos. Meu nome, o que minha mãe me deu, eu nem lembro mais. Na rua, o pessoal me chama de prego, porque eu sou teimoso e porque eu fico. Há 12 anos eu fico. A rua é minha casa. O viaduto Santa Ifigênia é meu quintal. E o meu mocó é o vão entre duas colunas de concreto, bem no canto onde o rapa não me vê e o vento não corta tanto. Você que dorme em colchão não entende o turno da noite. O corujão. A cidade não dorme. Ela só muda. O cheiro muda. O cheiro de fumaça de ônibus dá lugar ao cheiro de lixo úmido, de esgoto e do vapor que sobe do rio. E o silêncio. O silêncio nunca é total. Tem sempre o zunido dos postes, o carro da polícia passando longe, o choro de alguém. Eu conheço os barulhos. Eu durmo com eles. O que me acordou naquela noite não foi um barulho. Foi a falta dele. Eram umas 3 da manhã. O auge da hora morta. Eu estava enrolado no meu cobertor grosso, aquele que eu achei atrás do hospital, e em cima de 3 camadas de papelão. O ar estava gelado, mas eu estava bem. De repente, eu abri o olho, e eu não ouvia mais o trânsito na avenida lá em cima, o zunido constante da cidade. Tinha sido abafado, como se alguém tivesse jogado um cobertor grosso em cima de São Paulo. O ar ficou pesado, parado, e o cheiro de esgoto e fumaça sumiu. No lugar, veio um cheiro que fez meu estômago gelar. Um cheiro de pó, um cheiro de cal e de poeira de construção. E por baixo um cheiro químico limpo demais, como o de formol. Eu sentei. Meu coração parecia que ia sair pela boca. A primeira coisa que você pensa na rua é o rapa. Mas o rapa faz barulho. Eles chegam gritando. Isso era silêncio. Eu olhei para o meu vizinho, o Zito, um velho que dormia a uns 10 metros de mim, mais perto da rua. O mocó dele estava lá, o carrinho de supermercado, os sacos pretos, mas o Zito não estava. Foi mijar, pensei. Eu me encolhi. O frio ficou mais forte, não o frio do vento. Era um frio parado, um frio que vinha do chão, do concreto, um frio que doía nos ossos. Eu olhei para o mocó do Zito de novo, e o meu sangue virou água, o carrinho do Zito, a roda. A roda de metal do carrinho estava branca, coberta por uma poeira fina, cinza clara, e enquanto eu olhava, paralisado, eu vi. A poeira não estava caindo no carrinho, ela estava subindo dele. O carrinho do Zito estava se desfazendo, virando pó, em silêncio. Eu não conseguia respirar, eu não conseguia gritar, o ar estava grosso demais. Foi quando eu o vi. Ele estava parado, ao lado do carrinho do Zito. Ele não chegou, ele não andou, ele estava simplesmente lá, como se ele fosse parte da coluna de concreto e tivesse acabado de decidir se mexer. Era um homem, alto, mas estava errado. A pele dele era pálida, de um branco acinzentado como gesso. Ele usava roupas que pareciam ser de outro século, um paletó, uma calça. Mas as roupas não eram de tecido, eram de concreto liso. Elas pareciam rachadas, como um muro velho. Mas o rosto dele era a pior parte. Era um manequim. Um rosto liso, sem feições, onde deveriam estar os olhos, o nariz, a boca. Era só uma superfície lisa e pálida. Ele estava parado, com a cabeça inclinada, olhando para o carrinho do Zito se desfazer em pó de cal. Eu rezei para a minha mãe, para todos os santos. Eu me encolhi no meu cobertor, fechei os olhos com força. Eu tô dormindo, é pesadelo, é a fome. O cheiro de formol e cal ficou insuportável. Eu abri os olhos. Ele estava na minha frente. Ele tinha deslizado sem um único som os 10 metros que nos separavam. Ele estava parado na frente do meu mocó. Ele era imenso, mais alto que o viaduto. Ele tapava a luz amarela do poste.
Eu estava encolhido. Um rato. Ele se inclinou, devagar. O movimento não era de músculo, era um ranger de pedra. Eu vi o rosto liso dele de perto. A pele de concreto tinha veias finas, como rachaduras de infiltração. Ele olhou para mim. Eu senti o olhar vindo daquele nada. Ele levantou uma mão. Uma mão de gesso pálido, com dedos longos e rachados. Ele não ia me tocar. Ele tocou o meu bem mais precioso, o meu cobertor. No momento em que o dedo de gesso dele encostou no tecido, o cobertor morreu, a cor sumiu, o vermelho virou cinza, o tecido não virou pó. Ele desmanchou, como se tivesse envelhecido 1000 anos em um segundo. Virou um trapo de cinzas. Eu gritei. E o meu grito saiu fino, sem força, como se o ar estivesse sendo sugado para dentro dele. O homem de cal se endireitou. Ele olhou para o cobertor desfeito e depois olhou para mim. E eu entendi. Ele não era um monstro. Ele era um limpador. Ele era o Rapa do outro mundo. Ele não levava a gente. Ele não levava as nossas coisas. Ele apagava. Ele apagava a sujeira, o lixo, o Zito, o carrinho do Zito, o meu cobertor. Eu era o próximo da lista. Eu era o próximo a ser varrido. Eu me arrastei para trás, chorando, sem cobertor, só com o papelão entre mim e o concreto. O frio do chão agora era o frio dele. Ele deu um passo, e o concreto onde ele pisou ficou branco, limpo. Eu não tinha para onde correr. Eu bati as costas na coluna de concreto. Ele levantou a mão de gesso de novo, e eu vi, no pulso dele, onde o paletó de concreto se abria, não havia pele. Havia nada, um buraco escuro que parecia sugar a luz. Eu fechei os olhos. Esperei o toque que ia me transformar em pó. O que me salvou foi o barulho do mundo real, um ronco alto, o caminhão de lixo, a primeira coleta das 5 da manhã. As luzes do caminhão bateram no viaduto. O freio de ar comprimido soltou um suspiro alto. Eu abri os olhos. O cheiro de formol sumiu. O cheiro de diesel e lixo voltou. O zunido da cidade voltou. O homem de cal tinha sumido. Eu fiquei ali, tremendo até o sol nascer. O Zito nunca mais apareceu. O mocó dele? Onde o carrinho estava? O chão estava limpo, uma mancha de concreto pálido, como se tivessem jogado água sanitária pura. Eu mudei de ponto. Eu não durmo mais debaixo de ponte. Eu durmo na praça, na grama. Eu durmo com a luz do sol, porque eu sei o que anda no turno da noite. E não é o Rapa, não é ladrão. É algo que odeia o que a gente é. Algo que odeia que a gente exista. E eu sei que, uma noite, o caminhão de lixo vai se atrasar. E ele vai voltar, para terminar o serviço, para me varrer. Na rua, o pessoal me chama de cinza. Não é pela cor da minha barba, é porque eu sou o que sobra. Eu sou o que fica para trás. Eu moro debaixo do viaduto do Glicério há tempo demais. Minha casa é um colchão que o Rapa ainda não levou e 3 folhas de papelão grosso. Meu cobertor cheira a mofo e fumaça. É o cheiro de casa. Você que dorme em cama quente não entende a madrugada. A cidade não para. Ela só muda. O cheiro de diesel e fritura dá lugar ao cheiro de esgoto e da garoa que bate no lixo. E o silêncio. O silêncio nunca é de verdade. Você sempre ouve o zunido dos postes de luz, o ronco de um caminhão na avenida lá em cima, o choro de alguém. Eu conheço os barulhos, eu durmo com eles. O que me acordou naquela noite não foi um barulho, foi a falta dele. Eram umas 3 da manhã, a hora morta. Eu estava no meu mocó, encolhido, o ar estava parado, e foi aí que eu percebi. Eu não ouvia mais a avenida. O zunido da cidade tinha sido abafado, como se alguém tivesse jogado um edredom molhado em cima de São Paulo. O ar ficou pesado, parado, e o cheiro de lixo e urina sumiu. No lugar, veio um cheiro que fez meu estômago gelar. Um cheiro de pó.
Um cheiro de cal e de poeira de construção. E por baixo um cheiro químico limpo demais, como o de formol. Eu sentei. Meu coração parecia um rato preso numa lata. A primeira coisa que você pensa na rua é o rapa. Mas o rapa faz barulho. Eles chegam gritando, chutando. Isso era silêncio. Eu olhei para o meu vizinho, o Zito, um velho que dormia a uns 10 metros de mim, mais perto da rua. O mocó dele estava lá, o carrinho de supermercado, os sacos pretos. Mas o Zito não estava. Foi mijar, pensei. Eu me encolhi. O frio ficou mais forte, não o frio do vento. Era um frio parado, um frio que vinha do chão, do concreto. Um frio que doía nos ossos. Eu olhei para o mocó do Zito de novo, e o meu sangue virou água. O carrinho do Zito, a roda. A roda de metal do carrinho estava branca, coberta por uma poeira fina, cinza clara, e enquanto eu olhava, paralisado, eu vi. A poeira não estava caindo no carrinho, ela estava subindo dele. O carrinho do Zito estava se desfazendo, virando pó. Em silêncio. Eu não conseguia respirar, eu não conseguia gritar. O ar estava grosso demais. Foi quando eu o vi. Ele estava parado ao lado do carrinho do Zito. Ele não chegou, ele não andou, ele estava simplesmente lá, como se ele fosse parte da coluna de concreto e tivesse acabado de decidir se mexer. Era um homem, alto, mas estava errado. A pele dele era pálida, de um branco acinzentado como gesso. Ele usava roupas que pareciam ser de outro século, um paletó, uma calça. Mas as roupas não eram de tecido, eram de concreto liso. Elas pareciam rachadas como um muro velho, mas o rosto dele era a pior parte. Era um manequim, um rosto liso, sem feições. Onde deveriam estar os olhos, o nariz, a boca. Era só uma superfície lisa e pálida. Ele estava parado, com a cabeça inclinada, olhando para o carrinho do Zito se desfazer em pó de cal. Eu rezei. Eu rezei para a minha mãe, para todos os santos. Eu me encolhi no meu cobertor, fechei os olhos com força. Eu tô dormindo, é pesadelo, é a fome. O cheiro de formol e cal ficou insuportável. Eu abri os olhos. Ele estava na minha frente. Ele tinha deslizado, sem um único som, os 10 metros que nos separavam. Ele estava parado na frente do meu mocó. Ele era imenso, mais alto que o viaduto. Ele tapava a luz amarela do poste. Eu estava encolhido, um rato. Ele se inclinou, devagar. O movimento não era de músculo, era um ranger de pedra. Eu vi o rosto liso dele de perto. A pele de concreto tinha veias finas, como rachaduras de infiltração. Ele olhou para mim. Eu senti o olhar vindo daquele nada. Ele levantou uma mão de gesso pálido com dedos longos e rachados. Ele não ia me tocar. Ele tocou o meu bem mais precioso, o meu cobertor. No momento em que o dedo de gesso dele encostou no tecido, o cobertor morreu, a cor sumiu, o vermelho virou cinza, o tecido não virou pó. Ele desmanchou, como se tivesse envelhecido 1000 anos em um segundo. Virou um trapo de cinzas. Eu gritei. E o meu grito saiu fino, sem força, como se o ar estivesse sendo sugado para dentro dele. O homem de cal se endireitou. Ele olhou para o cobertor desfeito e depois olhou para mim. E eu entendi. Ele não era um monstro. Ele era um limpador. Ele era o rapa do outro mundo. Ele não levava a gente. Ele não levava as nossas coisas. Ele apagava. Ele apagava a sujeira, o lixo, o Zito, o carrinho do Zito, o meu cobertor. Eu era o próximo da lista. Eu era o próximo a ser varrido. Eu me arrastei para trás, chorando, sem cobertor, só com o papelão entre mim e o concreto. O frio do chão agora era o frio dele. Ele deu um passo, e o concreto onde ele pisou ficou branco, limpo. Eu não tinha para onde correr. Eu bati as costas na coluna de concreto. Ele levantou a mão de gesso de novo, e eu vi, no pulso dele, onde o paletó de concreto se abria, não havia pele. Havia nada.
Um buraco escuro que parecia sugar a luz. Eu fechei os olhos, esperei o toque que ia me transformar em pó. O que me salvou foi o barulho do mundo real. Um ronco alto, o caminhão de lixo, a primeira coleta das 5 da manhã. As luzes do caminhão bateram no viaduto. O freio de ar comprimido soltou um suspiro alto. Eu abri os olhos. O cheiro de formol sumiu. O cheiro de diesel e lixo voltou. O zunido da cidade voltou. O homem de cal tinha sumido. Eu fiquei ali, tremendo, até o sol nascer. O Zito nunca mais apareceu. O mocó dele? Onde o carrinho estava? O chão estava limpo. Uma mancha de concreto pálido, como se tivessem jogado água sanitária pura. Eu mudei de ponto. Eu não durmo mais debaixo de ponte. Eu durmo na praça, na grama. Eu durmo com a luz do sol, porque eu sei o que anda no turno da noite. E não é o rapa, não é ladrão. É algo que odeia o que a gente é, algo que odeia que a gente exista. E eu sei que uma noite o caminhão de lixo vai se atrasar. E ele vai voltar para terminar o serviço, para me varrer. Quem dorme em casa de tijolo não entende a madrugada. A cidade não dorme, ela só muda. O cheiro de fumaça de ônibus vira cheiro de mifo, de esgoto e da garoa fina que lava o lixo. E o silêncio. O silêncio nunca é quieto de verdade. Tem sempre o zunido dos postes, o motor de um caminhão de lixo longe, o choro de alguém. Eu conheço os barulhos, eu durmo com eles. O que me acordou naquela noite não foi um barulho, foi o cheiro. Eram umas 3 da manhã, a hora morta. O ar estava parado e frio, um frio que morde o osso. Eu estava enrolado em 2 cobertores e um plástico, e mesmo assim eu estava tremendo. Eu abri o olho. O cheiro de urina e fumaça tinha sumido. No lugar veio um cheiro que fez meu estômago revirar. Um cheiro de ferrugem molhada e água parada. Um cheiro de poça de pneu velho, mas 1000 vezes mais forte. Um cheiro de porão inundado que ficou fechado por 100 anos. Eu sentei. Meu coração parecia um rato preso num balde. A primeira coisa que você pensa na rua é rapa, a guarda ou nóia, usuário de droga. Mas o rapa vem com luz e grito. Nóia vem com faca. Isso era quieto. Eu olhei para o meu vizinho, o Timóteo. Um velho que dormia a uns 20 metros de mim, no pé de uma coluna de concreto. O mocó dele estava lá. O carrinho de supermercado, os sacos pretos. Mas o Timóteo estava errado. Ele dormia de barriga para cima. Mas o cobertor dele estava encharcado. E não era da garoa, estava preto, oleoso, como se um cano de esgoto tivesse estourado em cima dele. Timóteo, eu chamei baixo. Minha voz saiu abafada, como se o ar estivesse grosso. Ele não se mexeu. Eu me arrastei para fora do meu plástico. O concreto estava gelado. O cheiro de ferrugem e mofo era tão forte que meus olhos arderam. Eu cheguei perto. Timóteo, acorda, cara. Tá tudo molhado. Eu estiquei o pé e cutuquei o ombro dele. E o meu pé afundou. Eu não gritei. Eu não consegui. O ar não veio. O Timóteo, ele não estava molhado. Ele estava desmanchando. O ombro dele, onde eu toquei, cedeu como lama grossa. O corpo dele era só uma massa escura, indistinta, como um monte de trapos molhados e podres. Ele estava derretendo no concreto. Eu caí para trás, me arrastando no chão. Foi quando eu vi a água. A poça escura que cobria o Timóteo estava se mexendo. Não era água, era uma mancha de escuridão com a forma de um homem. Ela estava agachada em cima do que sobrou do Timóteo, e ela estava se alimentando. Ela não tinha boca, ela era uma ausência, um buraco no mundo, com a forma de uma pessoa, feito de sombra oleosa. Eu vi a mancha levantar o que seria a cabeça. Ela me viu. Eu não conseguia me mexer. Eu estava paralisado. O cheiro de ferrugem era o cheiro dela. Ela se levantou. Era alta,
mais alta que um homem normal e magra, magra como um fiapo de escuridão. Ela não tinha rosto, não tinha roupas, era só molhado. Onde ela estava, não havia reflexo da luz do poste. Ela era um ponto cego. Ela terminou com o Timóteo. O que sobrou dele foi só uma mancha úmida no concreto que começou a secar imediatamente, virando uma crosta pálida. E ela se virou para mim. Eu me arrastei para trás, o pânico subindo pela minha garganta. Eu bati as costas na minha pilha de papelão. Ela começou a vir. Ela não andou. Ela não correu. Ela se infiltrou, como uma mancha de óleo se espalhando no chão. Ela deslizou pelo concreto, silenciosa, rápida. Eu me levantei, tropeçando. Eu peguei a única coisa que eu tinha, meu ferro. Eu batei nela. O ferro passou através dela, como se eu estivesse batendo no ar. Mas o ar era frio e úmido. Onde o meu ferro passou, ele saiu molhado com aquela gosma preta e fedorenta. Eu gritei, finalmente, um grito seco. Ela estava a 1 metro de mim. Ela levantou um braço, uma extensão daquela escuridão. Eu joguei o ferro nela e corri. Eu corri como eu nunca corri na vida. Eu corri para fora do viaduto, para a luz. Eu corri para a avenida. Quase fui atropelado por um ônibus da madrugada. Eu não parei. Eu corri até o sol começar a nascer e eu me joguei na escadaria da Catedral da Sé, no meio dos outros cinzas que estavam acordando. Eu sobrevivi, mas eu não estou contando isso para você ter pena. Eu estou contando isso para você entender. Eu perdi meu mocó, eu perdi meu colchão, eu perdi tudo. Eu estou dormindo aqui na Sé agora. Mas o pior não é isso. O pior é que, há 3 dias, o cheiro de ferrugem voltou. E ontem, eu olhei para minha mão, a mão que segurou o ferro que tocou nela. A ponta dos meus dedos, elas estão escuras, estão úmidas, e não importa o quanto eu esfregue no concreto seco, elas não secam. Eu acho que ela me marcou. Eu acho que ela não está mais com pressa. Ela sabe onde eu durmo, e ela sabe que eu sou o próximo. Eu moro no centro. A minha casa é o que sobrou de um ponto de ônibus atrás da velha Estação da Luz. É um buraco de concreto, mas é meu. Papelão grosso, um colchão de espuma podre que eu achei e 2 cobertores que a paróquia deu. Você que dorme em casa de tijolo não entende a madrugada. A cidade não dorme, ela só muda. O cheiro de fumaça de ônibus vira cheiro de mijo, de lixo úmido e do vapor que sobe do rio. E o silêncio nunca é quieto de verdade. Tem sempre o zunido dos postes, o motor de um caminhão de lixo longe, o choro de alguém. Eu conheço os barulhos, eu durmo com eles. O que me acordou naquela noite não foi um barulho, foi o cheiro. Eram umas 3 da manhã, a hora morta. O ar estava parado e frio, um frio que morde o osso. Eu estava enrolado em tudo o que eu tinha. Eu abri o olho. O cheiro de lixo e urina tinha sumido. No lugar veio um cheiro que fez meu estômago gelar, um cheiro de pó, um cheiro de cal e de poeira de construção. E por baixo, um cheiro químico, limpo demais, como o de formol. Eu sentei. Meu coração parecia um rato preso num balde. A primeira coisa que você pensa na rua é rapa ou noia. Mas o rapa vem com luz e grito. Noia vem com faca. Isso era quieto. Eu olhei para o meu vizinho, o Timóteo, um velho que dormia a uns 20 metros de mim, no pé de uma coluna de concreto. O mocó dele estava lá, o carrinho de supermercado, os sacos pretos. Mas o Timóteo estava errado. Ele dormia de barriga para cima, mas o cobertor dele estava encharcado, e não era da garoa. Estava preto, oleoso, como se um cano de esgoto tivesse estourado em cima dele. Timóteo? Eu chamei baixo. Minha voz saiu abafada, como se o ar estivesse grosso. Ele não se mexeu. Eu me arrastei para fora do meu plástico. O concreto estava gelado. O cheiro de ferrugem e mofo era tão forte que meus olhos arderam. Eu cheguei perto. Timóteo,
Acorda, cara, tá tudo molhado. Eu estiquei o pé e cutuquei o ombro dele. E o meu pé afundou. Eu não gritei, eu não consegui. O ar não veio. O Timóteo, ele não estava molhado, ele estava desmanchando. O ombro dele, onde eu toquei, cedeu como lama grossa. O corpo dele era só uma massa escura, indistinta, como um monte de trapos molhados e podres. Ele estava derretendo no concreto. Eu caí para trás, me arrastando no chão. Foi quando eu vi. A água, a poça escura que cobria o Timóteo, estava se mexendo. Não era água, era uma mancha. Uma mancha de escuridão, com a forma de um homem. Ela estava agachada em cima do que sobrou do Timóteo, e ela estava se alimentando. Ela não tinha boca, ela era uma ausência, um buraco no mundo, com a forma de uma pessoa, feito de sombra oleosa. Eu vi a mancha levantar o que seria a cabeça. Ela me viu. Eu não conseguia me mexer. Eu estava paralisado. O cheiro de ferrugem era o cheiro dela. Ela se levantou. Era alta, mais alta que um homem normal. E magra. Magra como um fiapo de escuridão. Ela não tinha rosto, não tinha roupas. Era só molhado. Onde ela estava não havia reflexo da luz do poste. Ela era um ponto cego. Ela terminou com o Timóteo. O que sobrou dele foi só uma mancha úmida no concreto, que começou a secar imediatamente, virando uma crosta pálida. E ela se virou para mim. Eu me arrastei para trás, o pânico subindo pela minha garganta. Eu bati as costas na minha pilha de papelão. Ela começou a vir. Ela não andou. Ela não correu. Ela se infiltrou, como uma mancha de óleo se espalhando no chão. Ela deslizou pelo concreto, silenciosa, rápida. Eu me levantei tropeçando. Eu peguei a única coisa que eu tinha, meu ferro, um pedaço de vergalhão. Eu batei nela. O ferro passou através dela, como se eu estivesse batendo no ar, mas o ar era frio e úmido. Onde o meu ferro passou, ele saiu molhado com aquela gosma preta e fedorenta. Eu gritei finalmente, um grito seco. Ela estava a 1 metro de mim. Ela levantou um braço, uma extensão daquela escuridão. Eu joguei o ferro nela e corri. Eu corri como eu nunca corri na vida. Eu corri para fora do viaduto, para a luz. Eu corri para a avenida, quase fui atropelado por um ônibus da madrugada. Eu não parei. Eu corri até o sol começar a nascer, e eu me joguei na escadaria da Catedral da Sé, no meio dos outros cinzas que estavam acordando. Eu sobrevivi. Mas eu não estou contando isso para você ter pena. Eu estou contando isso para você entender. Eu perdi meu mocó, eu perdi meu colchão, eu perdi tudo. Eu estou dormindo aqui na Sé agora. Mas o pior não é isso. O pior é que, há 3 dias, o cheiro de ferrugem voltou. E ontem, eu olhei para a minha mão. A mão que segurou o ferro que tocou nela. A ponta dos meus dedos. Elas estão escuras, estão úmidas. E não importa o quanto eu esfregue no concreto seco, elas não secam. Eu acho que ela me marcou. Eu acho que ela não está mais com pressa. Ela sabe onde eu durmo. E ela sabe que eu sou o próximo. Eu moro debaixo do viaduto do chá há uns 8 anos. Você que dorme em cama quente não entende a madrugada. A cidade não dorme. Ela só muda. O cheiro de fumaça de ônibus vira cheiro de mijo, de lixo úmido e do vapor que sobe do rio. E o silêncio. O silêncio nunca é quieto de verdade. Eu conheço os medos da rua. Eu tenho medo do rapa que leva seus cobertores. Eu tenho medo do nóia que te fura por um tênis velho. Eu tenho medo de policial com raiva. O meu medo é de carne e osso. Pelo menos era. A noite em questão foi no auge do inverno, junho. Um frio que não era normal. Um frio que parecia vir do asfalto, não do ar. E o rapa estava fazendo a limpa de inverno, tirando a gente dos viadutos. Eu e o caolho estávamos desesperados. Aquele frio não te deixa dormir, aquele frio te mata. Eu sei de um lugar,
o caolho disse, os dentes batendo. O hospital velho, a maternidade. Era o Matarazzo. Não, era um outro, ali perto da Paulista. Um que faliu. Um esqueleto de concreto. A gente chamava de casa de pano, porque as janelas estavam cheias de tapumes e plásticos rasgados que balançavam com o vento. Ninguém entrava lá. Dava coisa. Mas o frio era mais forte que a coisa. Nós entramos por um buraco no muro dos fundos. O ar lá dentro. Meu Deus! O silêncio era a primeira coisa que te batia. Um silêncio abafado, como se o prédio estivesse cheio de algodão. E o cheiro? Não era cheiro de mofo de casa velha. Era um cheiro de remédio velho, formol e algo doce, como leite azedo. Um cheiro de berçário podre. Vamos para o terceiro andar, Caolho sussurrou. Lá é seco. Subimos pela escada de serviço só com a lanterna do meu celular velho. O terceiro andar era a pediatria. A gente viu pelas pinturas descascadas na parede. Ursinhos, patos. Achamos um quarto que parecia ter sido uma sala de espera. O chão estava limpo, sem vidro. É aqui, eu disse. A gente arrumou o papelão. Eu tinha um cobertor decente. O Caolho tinha um saco de dormir rasgado. A primeira noite foi estranha. O frio. Lá dentro estava mais frio do que na rua. Um frio que não vinha das janelas quebradas. Era um frio que parecia sair do chão de azulejo, um frio que doía no osso. Eu acordei no meio da noite. Eram umas 3 da manhã. Eu abri o olho porque eu senti. Sabe quando alguém está te olhando? Era isso. Eu olhei para o Caolho. Ele estava roncando, encolhido. A sala estava escura, mas o meu celular no chão fazia uma luz fraca, e eu vi. No meio da sala, onde não tinha nada, havia uma bolinha de gude, uma daquelas azuis, leitosa. Eu franzi a testa. Eu não vi aquilo quando cheguei. Devia estar num canto. Eu me levantei. O frio era tanto que eu tremia. Eu chutei a bolinha. Ela rolou para o corredor escuro e eu não a vi mais. Voltei a dormir. Na noite seguinte, o frio estava pior e o cheiro de leite azedo estava mais forte. Prego, você está sentindo esse cheiro? O Caolho perguntou. Tô, eu disse. É o cheiro da morte. Agora cala a boca e dorme que tá frio. Eu acordei de novo, 3 da manhã. Na hora certa. Eu não acordei com o frio. Eu acordei porque algo estava errado. Eu abri os olhos. O Caolho estava quieto. Quieto demais. Eu olhei para o peito dele. Não estava subindo e descendo. Caolho? Eu sussurrei. Eu estiquei a mão. O saco de dormir dele estava úmido e frio. Frio como pedra. Caolho! Eu disse mais alto. Eu me arrastei até ele, e o meu sangue virou gelo. O Caolho estava deitado, mas os olhos dele estavam abertos, estavam brancos, leitosos, como a bolinha de gude, e a boca dele estava cheia. Eu apontei a lanterna do celular. A boca dele estava cheia de bolinhas de gude, azuis, verdes, vermelhas. Elas transbordavam, caindo pelo queixo dele, como se ele tivesse vomitado vidro. Eu não gritei, eu não consegui. O ar não veio. Eu caí para trás, me arrastando, e eu senti o peso no meu peito. Eu olhei para baixo, no meu cobertor, em cima do meu peito. Havia uma única bolinha de gude, azul. Eu olhei para a porta do quarto, a escuridão do corredor. Eu não ouvi nada, eu não vi nada, mas eu senti a pressão no ar, a coisa que estava me olhando na noite anterior. Ela não estava mais só olhando, ela estava me chamando para brincar. Eu me arrastei para fora do quarto, eu não peguei meu papelão, eu não peguei minha mochila, eu deixei o Caolho, eu deixei tudo, eu corri. Eu desci aqueles 3 lances de escada no escuro total, caindo, me ralando. Eu bati no buraco do muro com tanta força que eu achei que ia quebrar minhas costelas. Eu caí na calçada, na garoa gelada. O Rapa me pegou, me levou para o albergue. Eu prefiro o albergue. Eu prefiro o Rapa. Eu prefiro a fome.
Eu nunca mais passei nem perto daquele hospital. E às vezes, quando eu tô na rua e eu vejo um brinquedo jogado, eu atravesso a rua. Porque eu sei que o frio da rua, o frio da fome, esse te mata devagar. Mas aquele frio, o frio do terceiro andar, o frio do cheiro de leite azedo, aquele frio te mata. E ele quer brincar primeiro.